pote de sal, né, filho? Vai quebrar. Nossa, sobrou um pouco de gelo, mano. Bom, vambora, né, depois desse rolinho aí. Caralho, onde tinha essa historinha, mano? Nossa, vem aqui. Deixa eu ver. Quem colou? É só chegar, né? Vou mandar. Olha o Meliano aí, ó. Osimar relíquia, viado. Mais, né? Chama no problema. Mais uma vez aqui, ó, os velhos guarda. Ah, esse aqui é novo ainda. Agora eu e esse aqui, ó. Vou tentar umas manobrinhas hoje na boda curva aqui, ó. Boda. Todo mundo usa de banco isso aí, né? Vai usar de manobra agora. Vai usar de coisa. Vai dar tudo certinho, vai dar tudo certinho. Vamos acertar. Já filma aí de primeiro. Como é que faz? De prima. É só parar de beber? Porra, entendi nada. Só beber água, pai. Vem agora, vamos ver aí. Bota na Globo. The first, gordola, chama. De prima, será que vai? Vamos ver. De nós para suas amigas. Chama, filho! Shit! Pra acertar agora. Tá entendendo? Nossa, até escorregadinha se eu só acertinho. Bom, já errei demais, né, galera? Vou acertar agora. Olha lá. Acertei o chão. Caralho, mano. Foda-se. É isso. Demora, mas sai, né? É isso aí. É louco. Valeu. Pra quem é, tá bom. Entendi nada. Bom, mais um dia aqui na freguinha. Domingueiros. Vou mandar. Olha o estagiário aí, ó. Olha o Pio, nem sabe onde tá. Nossa senhora! Opa! O que aconteceu? A vida aconteceu. A vida?